Na sua estrutura administrativa, o Centro Materno Infantil do Golfo comporta 410 trabalhadores e 88 camas. A carência de profissionais especialistas constitui, para a responsável desta unidade sanitária, um dos maiores desafios do centro. Porque pela procura que nós temos tido, mesmo que tenhamos um aumento do número de camas, existem algumas épocas do ano em que o número de partos é maior e, naturalmente, nessas situações, às vezes, temos mesmo duas pacientes. No nosso banco de urgência, tanto pediatria como maternidade, temos apenas um médico a funcionar. É preocupante. É preocupante, claro. Precisamos de pelo menos quatro médicos no banco de urgência da pediatria e dois no banco da maternidade. Outro aspecto que despertou a curiosidade à imprensa foi as obras de extensão do centro paralisado há 4 anos, que de algum modo ajudaria na situação de saúde sanitária do município. Uma das preocupações apresentadas foi o término da segunda ala do hospital, que é uma obra que está paralisada há muito tempo, e o nosso anseio é que se termine esta obra para oferecermos melhores serviços à população. Sem precisar o orçamento inicial desta obra, o administrador municipal deu garantias que em 2021 a empreitada vai ser incluída no orçamento do Plano Integrado de Intervenção dos Municípios. Esta é uma obra que estava a cargo da Comissão Administrativa de Luanda, naquela altura em que o Quilamba Quiaxe era distrito. Quando o Quilamba Quiaxe transformou-se novamente em município, nós começamos a trabalhar com o GEP do GPL, no sentido de voltarmos a negociar com a empresa construtora e também a fiscalização. Conforme sabe, esta obra estava orçada num valor, numa certa altura. Conforme sabe, ela está parada há 4 anos. Nessa altura decorre o processo de negociação com a empresa construtora e também fiscalizadora, e pretendemos no próximo ano incluí-la no PIM para 2021. Inicialmente, qual é o orçamento? Bom, não temos agora em mente o orçamento, mas ele também já não serve nessa altura, porque terá que ser negociado, porque a obra começou e ficou 4 anos parado. Nessa altura, conforme sabe, as empresas de construção estão já a reclamar que os valores que apresentaram naquela altura já não servem para hoje, por causa do momento em que o país vive. Então vai-se precisar ser negociada e lutarmos para que ela entre no PIME de 2021. Obrigado. Obras de extensão do Hospital Geral Especializado Materno-Infantil do Quilamba Quiaxe, paralisadas há 4 anos, vai ser incluída no orçamento do Plano Integrado de Intervenção nos Municípios.